Pau Futebol Clube na quinta posição, sonhando com acesso à Ligue 1, o campeonato francês da primeira divisão. Na reta final, hoje temos o Saint-Étienne, simplesmente o líder da Ligue 2. Apegamos ainda o Amiens, temos mais um jogo contra o Rovan e vamos com o Ging-Up na 33ª. Niort, 34ª, dois dias aí de semanas, aliás, para descanso. Vamos encarar o Caen, é o time que quer contratar o goleiro OZ. E hoje sim, mano, vamos encerrar essa primeira temporada, provavelmente. E é nesse motivo que o goleirão OZ tá treinando firme e forte pra se tornar um dia o cobrador de faltas oficial do seu clube. E ele sim, mano, quer mostrar pro mundo da bola que não é só com a bola rolando que ele bota na rede. E além de defender muito, é claro, o OZ só tá iniciando a sua carreira. Treinamento do moleque, faltamos apenas 4 dias pra adquirir mais uma habilidade especial, seria a segunda, reposição baixa de goleiro, lembrando que ele já tem a de pegador de pênaltis, e tem outras opções aí pra gente treinar logo na sequência, já comenta aí qual você acha. Chegando rapaziada que curtiu o gol, era só Z, já explode, arrebenta, detona e esmaga o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram pra gente trocar aquela ideia marota, e se quiser, mano, vire membro agora, a gente conversa até no WhatsApp, juntinho lá, trocando aquela ideia de boa. E se curte também futebol mobile, o Geração Gamer 2 tá aí na descrição, é um canal que já estamos com 20 mil inscritos. Obrigado a todo mundo que segue lá também. É isso, o jogo mais duro da temporada, bola rolando contra o líder Saint-Étienne, o mesmo time que nos tirou da Copa da França, onde a gente iria pegar o PSG na próxima fase. Tem bola aí com o Thiobi, é aquele cracaço da época da série de Master League com a Chapecoense. Ele era muito veloz, jogava ali pela ponta, dava muita assistência e fazia gols também, ó. Thiobi é o melhor jogador do Saint-Étienne, na minha opinião. Boldebus também é muito bom, era do Betis, né, na nossa série lá de PES 2019. Quem é bem da antiga vai se lembrar. O Boanga vai pra jogada individual, de olho nessa bola na área, todo mundo ali fecha, ele mete um voleio, mas isola. Só que aí o Boldebus vem de frente, espalma, OZ! Sensacional, o paredão do Pau Futebol Clube salva o time. Boldebus é muito perigoso, saiu livre, cara, no lançamento. Marcação comeu mosca, mas o OZ tava lá pra salvar. E vem Boldebus de novo, experimenta. Bola no meio ali, tranquilinha pro OZ, que já sai lá com o nosso lateral esquerdo. Contra-ataque do Saint-Étienne, a tabelinha acontece, bola nas costas do lateral, o Thiobi, de olho nele, não deixa, o cara é muito veloz, é ágil, chegou, cruzou, mandou pro meio, tira a defesa do Pau. Tem mais, aí o Ramires, dominando, limpando, dois, batendo pro gol. OZ segura firme sem rebote, faz aquela pose pra gente ganhar um tempo, né? O empate aqui é vitória pra gente, sem dúvidas nenhuma. Mais, bola vem, batida e mata, né, véi? Uma hora não dá pra defender. É gol do Saint-Étienne, camisa 22 e o Sufu. Olha a jogada, velho. O tapa ali, ele veio batendo, quase que a gente pega, mano. Pegou meio no contrapé, né? O OZ tinha dado um passo pro outro lado. O maluco bateu no contrapé e quando a gente voltou, ó, passou perto. Um pouquinho mais de overall na agilidade, vai ser difícil fazer gol no OZ. Nosso time ficou muito recuado, mano, sabíamos a dificuldade que seria jogar contra o líder aí da League 2, mas quem sabe uma bola ali, ó, perderam, aí deu ruim, vai caprichar, mandou pro gol, pra fora, era o camisa 10, o Kasri. Tem mais Saint-Étienne, bola ali cruzada, tira a zaga, a sobra é do Boanga, dominou, ficaram com ela, aí o toque pro Nordin, vem batida, vai que é tua, OZ, vai que é tua nada, a bola ficou muito longa, voltou com Saint-Étienne, erraram o passe, que fim de papo, cara, a gente fez tudo que dava pra fazer, mas o Saint-Étienne ainda venceu por 1-0.
30ª rodada então foi pro saco, a gente caiu pra sexta posição no momento. Se houver realmente aí os playoffs, né, mano, do terceiro ao sexto, a gente tá no páreo, ou no caso, né, do segundo ao sexto, já disputando a segunda vaga, que seria a última, já que na primeira divisão, a Ligue 1, só dois caem, né, então só dois sobem da segunda também, mas a gente fica nessa expectativa, torcendo pro segundo colocado ir pra um playoff e não subir direto, assim como o San Etienne tá subindo com inacreditáveis 75 pontos, disparado e muito à frente, 30 pontos na nossa frente. Ó, e maneiro, hein? O Zé acaba de adquirir a reposição baixa de goleiro, então já vamos na sequência treinar mais. E pode parecer loucura, cara, mas de todas as habilidades que temos aqui, algumas focadas exclusivamente em goleiro, a gente não vai treinar, nem especialista em pênalti por enquanto, a gente já é pegador. E não vamos também treinar liderança no momento, porque ele ainda é muito jovem. O que a gente vai fazer agora é começar a focar num estudo, num treinamento para um dia, quem sabe, ele ser cobrador de faltas. Então um chute de longe, cara, pode ser uma boa. Ele já tem um chute mais forte e chutando de longe com habilidade, a gente pode indo aos poucos tendo mais chance. É isso, ó, no Sports Park, pra cima do próximo adversário, é vitória ou não. Amiens joga um time bem fraco, vamos ser sinceros. Eles têm aí na defesa jogadores muito ruins e a gente pode aproveitar. E o Amiens é quem começa aí no ataque, tentou jogada, pediu pênalti ali, nada, né, velho? Nada, se jogou. Só manda essa, OZ, escorou pro meio, vai time, vamos, OZ, pede. Ah, mano, não adianta aí. O time não tá tocando bem os passes do primeiro tempo. Já era. E tamo lá, hein, velho. Tamo lá. 1-0. É gol do Armand. Depois vamos conferir a artilharia aí do campeonato. Ele tem alguns gols importantíssimos. Ele e o Sabali, cara. Ó, se liga. Pegou essa escorregando, mas botou lá no cantinho do goleiro. E tem bola ali. Vai, mano. Bate pro gol. Bate pro gol. Soltou a bomba. O goleiro pegou. Vai acabar aí. 1-0 pro pau. Gol do Armand. Então já estamos aí para encarar o Stade de Marais, ou Roven, aliás, Stade de Marais é o estádio dos caras. Roven versus o time do Pau Futebol Clube, bora que bora. Estádio modestíssimo, hein, mano, tá parecendo aqueles jogos de fim de semana da galera aí, aquela pelada maneira, e eu curto esse tipo de estádio. E cara, analisando ali, ó, não tem arquibancada nas laterais, sim, é o menor estádio do mundo, a gente tá jogando estádio pra competição, assim, oficial, é o menor do planeta. Dalbin tentou e a gente quase abre o placar. O menor estádio tá nos dando chances, hein? O gramado é pequeno, o estádio é menor ainda, mas a bola do Armand é grande. Porém, dessa vez ele errou. E aí, pegou mal nesse negócio de a bola do Armand é grande. Para lá, né? O Roven cavou uma falta ali, tem bola perigosa e olha quem bate. Petkovic. Quem se lembra aí do Flamengo? Quem é flamenguista sabe muito bem quem foi Petkovic, né, mano? O iugoslavo depois virou de outros países, porque a Iugoslávia foi separada em vários países diferentes. Mas é aquele cara, né? É ídolo do Mengão. Aí tem bola, só que não é o Petkovic de verdade que não, né? Ele já aposentou há muitos anos. E tem outra falta, uma falta mais perigosa ainda. Esse soco deu mole. Cara, essa aí se passar da barreira já era, né? Não dá tempo da gente buscar. Vamos ver qual é. Ela bate, explode na barreira. Era o Petkovic de novo cobrando falta. Tem mais uma jogada, outra falta. Mano! Que isso, nosso time tá voado em campo. Eles estão marcando uma falta atrás da outra. Outra chance, Armand dominou, fez o pivô bem demais, mas essa bola não vai no gol. Tem escanteio, é tudo ou nada, a gente não pode tropeçar, mano. O time tava pressionando e tá criando as melhores chances. A cabeçada longe. E a pressão tá absurda, o jogo vai acabando. O time do Pau vai pressionando, esmagando o Roven no campo de defesa. Olha só esse chutaço. E olha o Azê aparecendo aí no ataque com os companheiros. Batida e a rede. No tudo ou nada no último lance. O Pau Futebol Clube tá vivo na Ligue 2. Todo mundo vai pra cima dele. Olha só, já tava dando os acréscimos. O Azê ajudou na marcação, atrapalhou. Chegou ele e o autor do gol na marcação do zagueirão. Valeu demais. Era tudo ou nada, parça. Era tudo ou nada. O time foi pro ataque. E a gente consegue uma vitória heróica no último lance, fora de casa, no menor estádio do mundo, que só tem ali uma arquibancada lateral e uma tendinha lá atrás do gol, de um dos gols, né? O outro gol não tem ninguém.
E mantivemos a quinta posição, 51 pontos. Agora o adversário é o sexto, é o Ging Up. Em caso de vitória, mano, a gente pode abrir uma distância enorme aí, entre aspas, do sétimo colocado e garantir o G6 para quem sabe, se existir realmente o playoff, a gente jogar ao fim dessa temporada. Como prometido, olha só a artilharia. O Buanga do Sunny Chain tem 16. O melhor artilheiro do nosso time é o Armand, que já marcou 7 e tá na 20ª posição. Temos ali também o Sabali e o Bayart, ambos com 5 gols. Só boa, moleque, pra cima do Ging Up, jogo dificílimo, mas o mando de campo é do Pau, a Arena Pau tá lotada. O Pau encaixou em um contra-ataque, mas a defesa do Ging Up recompõe muito rápido, porém o Armand apareceu sozinho pra testar. Bola na ponta, cruzamento fechado, tira a defesa do Pau. E o contra-ataque ali foi venenoso, deixou o zagueiro no chão, mas novamente na bola aérea a gente falha com o Armand. Segundo tempo, aí bola na área, olha o perigo, passa por todo mundo, que isso, defesa, vai lá o Z, aí é o bug, né, ele vai de cabeça ao invés de ir de mão, mano, a Konami tem que corrigir isso aí nos próximos rumo ao estrelato de goleiro. Ging Up no ataque, é bola na rede, pai, essa nem deu pra ver, ó, saíram jogando lá da defesa, acharam um lançamento que deslocou a nossa zaga, camisa 11 dominou, bateu, a gente voou nela, mas chute muito forte. Cavamos essa falta ali, o jogo já tá nos acréscimos, são 2 minutos. É tudo ou nada pra garantir um empate e não deixar o Ging Up encostar, né? Empatar nos pontos. Tem bola ali, ó, o Azê já tá na área, já pediu, recebeu o Azê, toca ali, tabelinha marota, pede na frente. Ah, pelo amor de Deus, ele errou o passe, cara! Ele errou a tabelinha que poderia ser o gol do empate. Fim de jogo, perdemos em casa, o Ging Up empata ali na quinta posição. E, manos, a gente tá na quinta posição no saldo de gols e o Ging Up vem logo na sequência, né? Só que agora vamos encarar o Niort, que é o sétimo colocado e tá a 1 ponto do Pau Futebol Clube. Se eles vencerem, a gente sai do G6, aí já era. E eu tô pesquisando aqui, mano, pelas análises que eu vi, é muito difícil falar sobre a segunda divisão francesa. Mas tem alguns sites que dizem que tem um playoff até o quinto colocado, do segundo ao quinto. O que então, mano, nos deixa aí com o sonho estabelecido pra tentar chegar a essa decisão aí de primeira divisão. Juizão já parou a jogada, já marcou uma falta em cima do Sissoko, atacante do Niort. Pode escolher uma das duas, né? Dois jogadores fizeram. Vamos lá que a gente tá batendo muito, hein? 4 faltas em 27 minutos, chute direto! O Zé tá ligado, mas cadê o time pra gente repor? Olha só, habilidade especial, mano. A reposição sai baixa, sai linda. Só que tem que ter opção pra gente tocar, né? Todo mundo ali tava marcado. E vem chute de longe, encaixa firme, OZ. A gente já tem jogadores com amarelo e 5 faltas até agora. Impressionante, ó. A reposição saiu maneira de novo, porém o cara ali perdeu, né? Apanhou da bola. Saímos ali no abafa pra evitar uma coisa pior e amarelo pro OZ. Se liga na entrada, o maluco já dominou ali, tinha espaço, a gente chegou rasgando, velho. Não quer nem saber. É o primeiro amarelo da carreira do OZ, que coisa louca. Aqui o Niort tenta mais uma chegada, limpou pro meio, vem a batida, ficou marcado. Toca de novo, vem na tabela, a gente afasta e o primeiro tempo tá empatado. O jogo é fora de casa. Finalmente o Pau consegue uma jogada de ataque e na tabela o chute nos deu escanteio. E tem bola na rede, tem gol do Armand, o artilheiro on fire. Comemoração do Robozão. Jogada que iniciou lá na nossa zaga. Lançamento do nosso lateral espetacular pra achar o Armand na cara do gol. Esse cara tem futuro, hein? É 1-0, é tudo que a gente precisa pra não deixar o sétimo colocado nos ultrapassar. Só que o Niort já vem de novo pro ataque. Tentam jogada ali, cavaram uma falta e é aquela venenosa, né, mano? Uma bola que pode ser inclusive batida direta. A gente não pode adiantar tanto aqui, ó. Ficar mais fechadinho, porque ele pode tentar surpreender. Mais um jogador do time do Pau com amarelo, a batida e espalma sensacional.
Sensacional, Ozê! Sensacional e meio! O cara pegou uma bola queima-roupa, testada firme ali. A gente já bate pro companheiro, chutão pra frente. Ozê segurando a vitória. Vamos que tem bola na área. 7 faltas do Pau contra uma do New York. Vem bola aí com o Quilama. Ele, não, a vantagem ia ser outra falta. Cruzamento pro Sissoko, tira a defesa do Pau. O Ben até pega, mas a gente vai pra encaixar o contra-ataque. Só tá o Armand, né, cara? Tá faltando gente. Mas ele consegue ver a passagem aí do nosso ponta. Agora, quem sabe, ver um pouquinho de perto essa jogada. Vai no capricho pra matar o jogo, véi. Pra matar o jogo, cruzamento, tira. Nossa, passa por todo mundo. E fim de jogo. Armand marcou. Ozê fez milagre. Tirou uma onde a gente tomou o primeiro amarelo também. E, cara, demais, né? Que vitória importante. Voltamos a jogar nos nossos domínios, agora encarando o Caen, o único time europeu até hoje a mandar oferta oficial aí pro AZ. A gente recusou, é claro, né, mano? Tá na segunda divisão antes de ficar aqui no Pau Futebol Clube. Vamos lá, quinta posição a gente tá segurando, mas um tropeço a gente já despenca na tabela. Cara, essa só no replay pra ver, velho. Olha o que aconteceu. Será que o Caen fez gol? Será que os caras tentaram contratar o Ozê de bobeira? Nossa, uma paulada no travessão. E a sobra tá com eles, hein? Caen vem com tudo, cruzamento, bola tirada pela zaga. E veio quente, hein? Aí furou, hein? Zagueirão deu mole na batida, Ozê foi nela. Mas tá na rede, é gol do Caen. Pressionaram e muito no início do jogo, até fazer 1-0. Bola muito perto ali, a gente tentou, quase tocamos ela. E um detalhe, eu acho que de viradas na temporada, só uma vez a gente conseguiu fazer uma. E hoje vamos tentar a segunda de todas as maneiras. Batida no meio. Essa bola é perigosa, cara, que uma demora ali de pegar, a gente toma um frangaço entre as pernas. Vamos, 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 Pau, vamos, Armand, bota lá dentro, tá empatado o jogo. Reposição rápida, serve é pra isso. O time já ligou ela no ataque. Aqui o Armand sozinho, empata o jogo, e viramos, camisa 8, a Sifuá faz um gol aí pra gente. Olha a jogada, Armand tabelou, camisa 10 meteu um bolão, aí o talento valeu pra esse cara, hein? Deu uma penteada tirando o zagueiro e socou ela lá no cantinho, 2-1 pro Pau Futebol Clube. O Caen, mano, pressionou muito bem aí no início. Fizeram 1-0 e depois viraram uma retranca assombrosa e deu muito errado pra eles. Metade aí do segundo tempo, o Pau chegou nessa pra fazer o terceiro, mas ela vai muito alta. Vai terminar o jogo, hein? Vai ter mais um ataque o Caen. Juizão não dá, fim de papo. A segunda virada, se eu não me engano, na temporada inteira. E veio no momento mais importante do que isso, não tinha. Faltando agora 3 rodadas pro fim do campeonato, a gente tem que permanecer no G5. Pelo que eu li, cara, do segundo ao quinto, o segundo e o terceiro já estarão classificados para, em tese, né, semifinais. Aí nas quartas iriam pegar o quarto contra o quinto, quem vencer ia pegar um segundo. Ah, mano, não sei a tabela, mas só sei que a gente tá sonhando e vamos pra cima. O Gingup tá 2 pontos ali na sexta, o Amiens tá 3 na sétima. Muito embolado esse campeonato. E, manos, ficamos de fora contra o Rhodes, mas vencemos por 1-0. Se eu não me engano, é o lanterna do campeonato, é o vice-lanterna, ó. Tá sendo rebaixado pra terceira divisão ao lado do Stade. E olha só, abrimos agora 5 do Gingup contra 6 do Amiens. Ou seja, se a gente vencer esse penúltimo jogo, já garantimos a quinta posição e nos livramos, mano, e sonhando com playoff. Porém, a vida não é fácil, né? Olha só os dois últimos jogos do Pau. Vamos cara, agora o terceiro colocado, tá 2 do G2, sonhando com a segunda posição, e depois na sequência a última rodada é justamente contra o segundo colocado, o Bordeaux da França. Ah, velho, tá danado. Vamos lá, cara, vamos lá. Debaixo de chuva, jogo dificílimo contra o Metz, terceiro colocado na Ligue 2. Bola rolando. Já tem o Niane tentando o toque ali. Cara, a gente pegou a bola, o nosso companheiro levou um tombaço. Eita, a Rosé sai bem demais.
Cavamos uma falta importantíssima com o Armand, mano. Se atirou ali, juizão caiu na nossa. É uma bola frontal. Capricha e bota lá dentro. Vai no talento, a batida com curva. Spam, o goleiro do Matis. E agora é o contra-ataque dos caras. Tem bola subindo no desvio. Tiramos de bike, o capitão tirou ali. Volta com o Delaney. 33 minutos, o Matt sabe da importância da vitória. O Pau Futebol Clube é a mesma coisa. Tem bola de tabela ali, tem no perigo, hein? Nossa, cavou lá na ponta. Ih, forte demais. O Armand recebeu essa pra fazer 1-0. Artilheiro! Para no goleiro. 44 minutos, olha o Pau Futebol Clube atacando ali. Vai pra jogada individual, não tem acréscimo. O Z já aparece, pede na tabela, botou na frente pra chutar desarrumado pelo camisa 14. 0-0, o empate pode estar nos garantindo no G5 com uma rodada de antecedência, mas também pode estar dando uma situação ruim em caso de vitória lá do sexto colocado. Aí tem bola dominada, chute no canto com desvio, quase mata o Ozê na jogada. Essa aí ficou tranquila pra gente, ó, bola enfiada, o cara foi tentar o passe, cavou bonito, mas o Neguete isolou. Mas jogada do match, 75 minutos, o empate agora tá sendo é lucro pra gente. Os caras têm mais posse de bola, tem mais volume de jogo e o pau tá se segurando. Vem mais uma bola, cruzamento, desmaiou ali, hein? Caiu de costas. Vai acabando o jogo, olha o pau segurando lá na frente. Essa jogada é nossa, flui, mano. Flui, só vai, só voa. Acredita em dias melhores. Ele errou, vai acabar o jogo. O juizão deu um de acréscimo. Ainda tem bola pro Matt, chute de longe. O Zé tava voltando ali. Fim de papo. O empate pode estar nos deixando lá no playoffs e pode ter tirado o Matt da chance do segundo lugar. E olha a situação, cara, o Gingup pode então nos tirar a sexta posição, a quinta posição e nos eliminar em tese, né? Eu acho que só vai ter até o quinto lugar. Vamos lá então pro último jogo contra o Bordeaux, que já se garantiu no G2, ó, 77 pontos. Quem sabe os caras vão com reserva. É a decisão, meu irmão, tem mosaico e tudo, a gente deu a sorte de estar jogando em casa. O Bordeaux é muito favorito, tem o overall dos jogadores todos bem superiores ao nosso, mas a gente sabe que o empate já garante a permanência aí na quinta colocação. Última rodada da Ligue 2, Ozê, o cara que tá começando a conhecer o mundo da bola e já tá se sabendo, mano, que dentro das quatro linhas, lá no gol, ele é muito bom. Bola tá rolando, vamos pra cima do poderoso Bordeaux. Tentava o domínio, nosso zagueiro é muita raça, né, mano? Eu tenho orgulho de ter começado a carreira do Ozê nesse time. Eles jogam com sangue nos olhos. Aí o Bordeaux vai jogada na individualidade, é difícil de marcar. Ainda bem que isolou. Tem mais Bordeaux, tem bola invertida do Jim, volta lá no lateral direito deles. Aí inicia a jogada, inversão pro esquerdo. Olha como o Bordeaux trabalha bem essa posse de bola, mano. Fabrício cruza, Ozê sai de soco, sai bem. Se soco, bateu no meio, bateu tranquilo pro Ozê. Vamos tentar ligar essa lá no Armand. E o passe foi bom, hein? Só que o Armand devolveu pro Bordeaux. O Fabrício ia chegar, o primeiro tempo já era. É isso que tem que acontecer no segundo, mano. Não tomar gol. Se a gente não tomar, garantimos a quinta posição. Ô, Jim, olha a jogada do Bordeaux, ele vem no veneno, rabiscou pra dentro, bateu, explode na defesa. Essa bola tinha endereço, hein? Todo mundo do Bordeaux no ataque, cruzamento não foi, foi bola curta no escanteio. Afastamos ali no primeiro pau, volta de novo, Ricardo Mangas. Dele pro Odin, outro cruzamento, boa, boa, Ozê! Se antecipa, fica com ela e sai na qualidade ali. Pode até bater direto, hein? Ó, preparou, mandou, Ozê! Fica com ela e ainda faz uma gracinha. Vai que é tua, meu garoto. Os dois passos que a gente deu ali pro canto foram providenciais para não tomar esse gol. Tá acabando, hein? Pau Futebol Clube lá no ataque. Segura aí, mano. Deixa vir, não. Um minuto de acréscimo. Pode ter mais um ataque pro Bordeaux ou não. Vai acabar o campeonato. O Pau Futebol Clube se assegura na quinta posição.
Zetão. Ó, Zé tá ali cumprimentando todo mundo. A gente honrou, cara. Se o primeiro turno o time foi horrível, no segundo a gente jogou demais e teríamos chance, mano, de ficar no G2 sim, se a gente tivesse nessa pegada desde o início. Tá aí o AZ, ó, um clima parece que de despedida do Pau Futebol Clube. Será que não vai ter o playoff? E o AZ foi eleito o melhor jogador em campo na última rodada. Bom demais, ó. Asseguramos a quinta posição. Se a gente tivesse perdido o saldo de gols ali, o Ging Up poderia ter nos passado realmente e a gente ficado fora do G5. Seleção do campeonato, Armandi, ó. O único time na... Ah, não. Dois jogadores do nosso time. Teve também lá o volante. É, mano, e pelo que tá aparecendo, ó, não deu, hein? Não deu realmente. Não tem playoff, velho. E olha o Perebinha na seleção mundial. Deixamos o pau aí subindo no ranking. Olha só, o time foi lá pra cima. Ah, último dia da temporada e o AZ subiu pra 73 em over. Fez um gol na carreira, 39 partidas pelo pau. E agora, velho, é tentar uma outra coisa, né? Saint-Étienne e Bordeaux subiram. Auxerre e Clermont caíram pra segunda. Nova temporada iniciando, janela aberta e o AZ já declarou que sim. Ele vai sair do Pau Futebol Clube e será que teremos oferta? Fiquem ligados, tamo juntos sempre e até a próxima, rapaziada!